Redescobrir a cultura negra, enriquecida pelo tempo,
explicar a importância do movimento negro na conquista alcançada pelo povo negro, defender ideias de justiça social e de direitos iguais para todos. Tem um proete, então agora a gente esse ano conseguimos a capoeira, roupas, materiais, os objetos, instrumentos para a capoeira. Então, graças a Deus, ela está bem já fortalecida, é tanto que ela já até apresentou no 7 de setembro no nosso lar, tá? E no ano passado, a nossa professora de educação física aqui, proete, ela falou, no ano que vem, Glorinha, se Deus quiser, eu que vou estar jogando a capoeira. E aí ela já está já, dizendo em pouco, já, e falou, olha, vou cumprir minha promessa. Falei assim, tá bom, vamos ver. Então assim, ela está mesmo, olha que bênção, né? Então assim, ano passado nós levamos gente para lá, e esse ano nós vamos ter da nossa própria escola para apresentar para nós a capoeira, né? Com os nossos alunos e a própria professora, tá? E o samba também, nós temos os nossos alunos lá, tem um grupinho deles, que eles gostam, tá? Tem os batucados, bandeira, aquelas coisas, porque eles mesmos já estão se programando, tá? Já levam, conversam com a gente e já mostram lá o que é o tema deles, ela está apresentando no dia que nós vamos ter uma proposta que eu ia trabalhar direcionado justamente para os meus alunos. Como é o segundo ano, eles estão na iniciação de leituras, né? E nós já temos uma proposta do MEC, que é a leitura de literatura na arte africana. Com o objetivo de buscar a construção da autoimagem positiva da figura negra mesmo, porque nós trabalhamos muito na literatura, geralmente os personagens da literatura infantil, é raro você ver uma figura, né, um personagem negro. Então, quando eu pensei, foi justamente para vincular essa imagem para elevar a autoestima das crianças e para, através dos livros, oportunizar a eles a semelhança entre os personagens de cada história. E através da leitura também, eles iam conhecer. Eu estou sempre voltando. É tanto que eles mudam de faixas, né? A pessoa da capoeira muda de faixa. Então, na medida que a criança vai crescendo, se ele continuar gostando da capoeira, ele vai também mudando de faixa, porque é mais uma... graduação. Um estímulo, né, para a criança estar continuando na capoeira. Normalmente está louco mudar de faixa logo. Mas você perguntou para ele sobre essas faixas? Eu perguntei, ele falou, na época que eu perguntei, ele falou que era a idade, né? Uhum. Uma criança eu achava crescendo. Assim, se colocasse muito novo, ela ia aprender mais rápido e iria atingindo níveis, né? Uhum. Ele falou que não, que é de acordo com a idade. É a idade. Inclusive, a faixa etária na pessoa é 2, 3 e 4 anos. Não? Se não, quando tiver agora 15 anos, ele já está com a faixa final, né? Igualdade de participação entre meninos e meninas sem faixa etária específica. Desenvolver habilidades artísticas explorando o tema abordado. As ações interventivas vai ser ação. A gente está trabalhando um pouco disso. Vídeos, histórias sobre a capoeira, né? Educação física. Será explorada as expressões corporais, movimentos. Ação 3, a gente trabalha com a sociedade. História da origem da capoeira. A gente vai contar várias histórias, pegar livros, passar para eles, contar a história da capoeira. E ação 4, artes e oficinas. Ação 5, matemática, espaço, fome e maternidade. Vocês veem que esse bicho olhando assim, ele pode estar entrando em todas as disciplinas, né? Ele é realmente interdisciplinar. E lembrando que esse professor disponibilizou e está ajudando a gente assim, o tempo todo. Então, as dúvidas que a gente tiver, ele vai estar nos orientando. E ele vai estar assim com a gente o tempo todo. Em todas as disciplinas ele vai estar nos ajudando. No início era tudo a mesma coisa. Qual que é o objetivo do nosso projeto? O nosso objetivo pode passar aqui. O nome é Redescobrindo as Origens. Porque a gente entende que o povo não conhece sua história ainda. A introdução, né? Quero passar aqui para a introdução, na verdade. Enquanto nós estivermos preocupados em consertarmos o que está aqui fora, dentro não vai resolver.
Eu posso falar, se você fizer uma ação que é preconceituosa contra alguém, você vai preso, vai pagar aí uma cesta básica, vai ter uma punição. E daí? Não mudou dentro, não vai mudar fora. Eu posso impor, é por isso que a lei de cotas está aí e muita gente não aceita, achando que está fazendo muito para o negro ainda. É por quê? Porque eles não conhecem. Então, por mais que se tenha boa vontade em construir, em mudar, né, as leis, em tentar inserir o negro na sociedade, não vai conseguir, porque não mudou dentro. E é preciso que haja uma iniciativa onde mude-se dentro. Eu tenho que respeitar o meu irmão, independente de ele ser negro, ou branco, ou azul. Não importa, não é por isso que eu vou, né? Aí eu tenho que respeitar, não posso falar nada com ele, porque ele é negro. Que é isso? Nós somos iguais? A Bíblia é muito clara quando fala, não há acepção de pessoas, Deus não faz acepção de pessoas. E é por isso que nós temos que tentar mudar o ser humano dentro, né? Com o quê? Conhecimento, com boa vontade, com paciência. Porque aquilo que foi feito até hoje não vai mudar do dia para a noite, né? É, falamos aqui da África, muito citada na Bíblia, desde o início, desde os primórdios, né? E antes, falando aqui um pouquinho da Bíblia, é interessante demais. Nós tivemos oportunidade durante esse tempo de pesquisa procurar aí a fundo, olhando. Ah, mas é um projeto religioso? Não, é um projeto de história. Infelizmente, nem todo mundo conhece a história, nem todo mundo é pesquisador. E nós entendemos que um professor, para ter a ousadia de trabalhar um projeto desse dentro da sala de aula, dentro da escola, ele precisa, antes de tudo, ser um pesquisador. Ele precisa ir lá atrás da história e buscar conhecer. Mas muitos de nós olhamos lá na prateleira da biblioteca, pegamos lá livro de história e começamos lá, né, falando de Zumbi, falando de, né, dos Palmares. E aí? É só isso? E o que tem antes? Lá, o que será que tem na raça negra que faz eles terem orgulho deles mesmos? Será que não há nada? Será que sempre foram pessoas do tronco? Será que sempre foram pessoas que foram castigadas, menosprezadas? Será que foi sempre assim? Claro que não foi. E é isso que nós descobrimos na Bíblia. Nós entendemos que é preciso recontar a história. Nós entendemos que é preciso ir lá atrás, lá no berço da humanidade, lá na África, nas aulas de geografia, nas aulas de história, nas aulas de religião, e recontar. É preciso recontar, está errado. Não é só isso, não é só o que foi passado, né? É, falando da Bíblia, tem fala de muitas nações, né? Ali da África. A gente vê ali a Etiópia. Antes eu tinha uma imagem assim, falava de Etiópia, eu lembrava de negro, pessoas magras, com fome, só pobreza. Pobreza, né? Só pobreza. Gente, quem conhece a história vê que a Etiópia antigamente era uma potência. O comércio, né? Pessoas ali todas com visão para a Etiópia. Por quê? Porque lá era o grande comércio. Então houve uma decadência, mas e lá atrás? Ninguém conhece, então é hora de redescobrir realmente o que, que aconteceu. Aí eu vejo racismo, preconceito, isso veio foi da época do Brasil, e mesmo descobrimento do Brasil, europeu.